Olha só o que eu vou preparar hoje. Um purê cremoso com calabresa que fica irresistível. E já comece separando tudo que vai deixar esse prato completo.
Agora sim, com tudo picado e reservado, vamos preparar a calabresa. Pega uma panela e coloque a estrela do prato, né, gente? A calabresa, vamos lá. Coloque um pouco de óleo e vire a calabresa. Deixe dourar bem. Vamos adicionar também esse alho maravilhoso aqui, gente, que é o alho frito. Eu não sei se na cidade de vocês também vende, né? Esse alho que já vem pronto. Ele é muito prático. Aí aqui tá a panela, né? Vamos agora virar a calabresa. Agora, com a calabresa bem fritinha, o segredo é deixar dourar devagar para pegar aquele sabor que todo mundo ama. Vamos agora adicionar a cebola e o pimentão, que não pode faltar, né? É eles que trazem esse cheirinho de comida gostosa. Agora sim, gente, para finalizar essa parte, vamos adicionar aqui o alho e o sal, o tempero, né? No caso, eu já utilizo o tempero pronto, que é sal e alho também, para ficar com um gostinho muito bom.
E olha só o resultado, simples, barato e com sabor de conforto. Quem aí ama esse tipo de comida caseira? Se você gosta de receitas fáceis, rápidas, assim, já deixa o like e se inscreva no canal para acompanhar as próximas. Beijos!